juntamente com o vereador Francisco CCZ, o próprio deputado Márcio Fernandes também, Lucas de Lima. Então, com certeza, o que está com dificuldade, logicamente, como tudo, é a questão financeira, mas demonstrou vontade de resolver a questão do UPA-VET, que é uma lei nossa, apresentada em 2015, sancionada pelo Marolart na época. Agora é o prisativo. Agora, o que não pode é, numa causa tão séria, virar um palanque eleitoral para saber quem que é o pai da criança ou não. Eu acho que quem ganha com isso é a sociedade. Tem que pensar primeiro na população. Quando essa UPA vai sair, vereador? Oi? Quando essa UPA vai sair? Olha, ela já é uma lei aprovada por essa casa. É um projeto autorizativo da minha autoria, sancionada pelo então prefeito Gilmar Olarte, e agora se encontra, tem que pôr para funcionar, né? Sair do papel, que não pode virar um palanque eleitoral, como disse, num momento desse, uma causa tão importante como essa.